Amanhã é Dia Internacional da Mulher e o Brasil tem muito o que comemorar. Em 3 anos, mais da metade das vagas de empregos foram preenchidas por mulheres, que também são a maioria em cursos de qualificação profissional. Foi por meio de um curso de relacionamento com clientes feito pelo Pronatec que Ana Paula conseguiu melhorar seu currículo como gerente de restaurante. O curso é muito bom. Você gostou? Eu amei. E eles também dão assistência, né, para os alunos. Não fica, você tem a passagem, você tem o lanche. Assim, para quem tem tempo, é bom. As mulheres são maioria no curso de qualificação profissional que o Pronatec oferece. De 970 mil matrículas do Pronatec Brasil Sem Miséria, 650 mil foram feitas por mulheres. Isso significa que 6 em cada 10 alunos são do sexo feminino. Esses números foram divulgados no encontro promovido pelo Ministério do Desenvolvimento Social e Combate à Fome, em homenagem ao Dia Internacional da Mulher. Em todo o país, elas aprendem uma profissão, melhoram a formação escolar e com isso conseguem um bom emprego. E tem mais, dos 4 milhões e 500 mil empregos criados no Brasil nos últimos 3 anos, mais da metade das vagas foram ocupadas por elas. Hoje, são 2 milhões e 400 mil mulheres que trabalham com carteira assinada. Esforço e dedicação que tem feito muitas mulheres traçarem um novo caminho profissional. E o Brasil com novas políticas também. O principal avanço que nós temos no Brasil é... completou 10 anos o ano passado, né, que é a criação de uma instituição com status de ministério para cuidar do tema de igualdade de gênero e empoderamento das mulheres, que é a Secretaria de Política para as Mulheres. Temos também a criação da Lei Maria da Penha e todos os avanços que tiveram em relação à sua implementação. Outro fator de fortalecimento feminino é o Minha Casa Minha Vida. O programa dá prioridade às mulheres no registro do imóvel. Das mais de 1 milhão de casas entregues até janeiro deste ano, 52% estão no nome delas. A política do governo federal também coloca as mulheres prioritariamente como as titulares do Bolsa Família. Cerca de 93% dos cartões têm mulheres como titulares. São elas que decidem como usar o dinheiro do benefício. Para a gente poder garantir maior inclusão das mulheres, a gente tem que pensar cada política pública no que ela pode ajudar na superação, né, dessa desigualdade de gênero, na superação da violência doméstica, na superação da violência sexual, né, na melhoria da autoestima das mulheres. Quer dizer, cada política que a gente faz no setor público, ela tem que ter esse olhar, ela tem que ter essa preocupação. Música.